pessoal, tudo bem? Bom, esse é mais um vídeo da série sobre sobrevivência básica. Esse aqui é para ser o penúltimo vídeo da série. Nesse vídeo aqui eu vou mostrar alguns itens diversos que eu tenho no meu kit que cobrem alguns aspectos da sobrevivência. Eu distribuí aqui na mesa os itens que eu tenho no meu kit que eu ainda não assisti nos outros vídeos. Então os itens são esses aqui. Primeiro item que eu gostaria de mostrar para vocês é a questão da corda. Eu já errei em alguns vídeos passados meus, em alguns kits passados que eu montei, que eu talvez não levei uma quantidade adequada de corda, que se eu realmente tivesse que utilizar aquele kit, iria faltar corda para mim, tanto para abrigo quanto para demais utilidades. Então nesse aqui eu busquei cumprir esse aspecto da sobrevivência. Então eu tenho aqui 30 metros de um cordame, se eu não me engano essa bitola é 0,6 milímetros, entre 0,4 e 0,6. Vocês podem pensar, ah, como é um kit de sobrevivência, mais vale ter para corte. Mas como um amigo aqui de Blumenau, Garrido, que é chefe escoteiro, comentou dias atrás comigo, se você pegar e colocar 30 metros de paracorde do lado de 30 metros dessa corda aqui, o volume do paracorde vai dar de 3 a 4 vezes maior do que esse volume aqui. Então vai ocupar muito espaço no seu kit. E é lógico, o paracorde ele tem várias cordinhas mais finas dentro, você pode dar diversos usos para ele. Só que a questão do volume é algo que a gente deve levar em conta no kit de sobrevivência, pois não é só isso que nós vamos levar. Nós vamos levar vários outros kits dentro, o kit de acampamento, que tem todas aquelas coisas que a gente vai utilizar, lembrando que isso aqui não é para o meu uso diário, isso aqui é só para em caso de sobrevivência. Então eu não posso ocupar, por exemplo, 40, 50% do volume de tralha que eu levo, porque é algo que eu vou utilizar somente em caso de necessidade. Então eu optei por levar essa corda aqui mais simples. Aqui eu tenho uma corda mais fina, é uma corda própria para armadilhas. Lógico que eu posso dar outros usos para ela, mas o uso específico é esse. É uma corda que eu já tenho há um bom tempo, já usei ela diversas vezes. É uma corda fina e uma cor camuflada, excelente para usar na natureza, especificamente armadilhas. Aqui eu tenho vários esganagatos, esse preto aqui um pouco maior e esses aqui fininhos. Isso aqui tem vários usos, desde a questão da coleta de água, como eu já mostrei o uso desses esganagatos para vocês, armadilhas, confecção de abrigo, enfim, tem uma infinidade de usos, por isso que é importante ter no kit. Aqui eu tenho arame, esse arame fino, fácil de manipular, que junto com esse alicate que eu já mostrei quando eu fiz o vídeo da pesca para vocês, eu consigo manipular e dar diversos usos para ele. Também armadilhas. Vários usos no meio do mato. Aqui eu tenho esse item aqui, ele não vai sempre. Geralmente eu levo ele quando eu vou para um local de Mata Atlântica, onde eu sei que se eu tiver que fazer fogo vai ser complicado, não vai ser fácil. Esse aqui é o fogareiro de emergência do Noinha. Então lembrando, o kit de sobrevivência ele não é um kit fixo, você adapta ele para os diversos locais que você vai. Então se eu vou para um local que eu sei que tem bastante combustível e que é fácil de fazer fogo e não é uma época chuvosa, eu não vou levar ele. Agora eu sei que se eu sei que eu já estou numa época chuvosa e eu vou para um local de Mata Atlântica, onde é difícil fazer fogo, com certeza eu vou levar esse fogareiro aqui, porque eu sei que em últimos casos ele vai suprir a minha necessidade. E aqui a questão da localização, a bússola. Eu tenho uma bússola lensática aqui, padrão. É uma bússola muito boa, eu já uso ela há bastante tempo. Isso aqui é uma bússola estilo militar. Tem outros estilos de bússola lensática, como esse aqui, uma bússola da Coleman, presente do amigo Leão, soldado Leão. Essa bússola aqui ela também é excelente. Eu uso ela mais como backup. Eu não aposentei ainda essa minha antiga bússola. Ela já está até aqui um pouco enferrujada embaixo, mas bem tratada, bem cuidada, ela ainda vai durar alguns anos. Então, por que bússola lensática e não bússola para mapas? Se você estiver perdido no meio do mato, eu sempre defendi a ideia de que se você estiver perdido, você se perdeu, uma bússola é mais útil para você não andar em círculos no meio do mato, o que é muito comum quando você se perde. Então, talvez uma bússola, assim como um relógio, já seja o suficiente para você, certo? Só que você deve levar em consideração que, por exemplo, pessoal que vai pescar em regiões de difícil acesso, por exemplo, o Pantanal, eles podem
ter que ir a determinado local de avião, ou então eles estão a barco, o barco virou, você vai ficar num local onde o barco vai estar ou a aeronave vai estar. E você não vai ficar parado lá, você provavelmente vai querer se deslocar para achar algum recurso, ou então por alguma outra necessidade. Então é aí que entra a bússola. Por quê? Porque você vai marcando os azimutes para se deslocar pela mata, para se você precisar retornar, não achar algo útil para você, você vai querer retornar para o ponto de onde você saiu. Então é aí que entra a bússola. Também de nada adianta a bússola se você não tiver um pequeno bloquinho de notas e uma pequena caneta ou lápis, no caso aqui eu tenho lápis, para anotar os azimutes. Então, isso aqui é necessário para você. Isso aqui é um bloquinho de notas amarela. Aqui eu vou anotar os azimutes que eu vou marcando ao longo do caminho. E também para quando eu quiser retornar, eu marcar os contra-azimutes, calcular os contra-azimutes para poder retornar para o ponto de onde eu saí. Então, pessoal, eu não vou entrar muito no assunto da questão da orientação. Eu acredito que vale mais eu postar para vocês um belo manual, que vai estar disponível aqui na descrição do vídeo, do que falar muito sobre esse assunto. Até porque é um assunto bem técnico. Uma pessoa que é leiga no assunto, não adianta falar tudo isso para ela. O que ela tem que fazer? Ela tem que pegar, dar uma boa lida no manual, depois pegar uma bússola em um local de um ambiente controlado e praticar. É assim que você vai aprender. Se você apenas olhar esse vídeo aqui, eu posso dar a melhor explicação do mundo, que de nada vai adiantar. Então, dei uma olhada ali no manual logo abaixo do vídeo. Então é isso, pessoal. Outro ponto aqui que eu tenho no meu kit é: eu tenho aqui uma pequena lanterninha. Isso aqui é uma dessas lanternas de aquelas pilhas achatadas. É aquela ideia. Eu tenho essa minha lanterna aqui no meu kit, mas uma lanterna nunca é demais. Eu, por exemplo, posso estar querendo manusear o meu kit à noite. Eu posso tranquilamente usar essa lanterninha aqui. Ela não possui uma iluminação excelente, mas no mato, no breu total, a iluminação dela é muito boa, ilumina até o caminho no chão. Então é isso, pessoal. Esse é o penúltimo vídeo da série. O próximo provavelmente vai ser um vídeo onde eu uso todos os itens do kit, até para mostrar eles em uso. E vamos aguardar. Um abraço para vocês e até mais.